Salve, salve família, beleza? Rapaziada, no vídeo de hoje vou mostrar a vocês aqui, ó, como que está meu filhotinho de azulão. Família, tem muita gente perguntando, cadê o filhotinho que nasceu na sua casa? Tá aqui, ó. Era dois. Um eu passei para um amigo meu, fiquei só com esse daqui, ó. Aí eu vou virar a câmera aqui, ó, vou mostrar a vocês. E família, pense no filhotinho encantador. Todos os dias nasceu top demais, viu? O outro lá, rapaz, está cantando muito. E esse aqui, ó, vou deixar um trechinho para vocês. Aqui em casa também tá cantando demais. Aí tá aqui o filhote, ó. A imagem tá um pouco escura, porque já é 5 horas da tarde. Vou dar um tapa nele aqui, ó. Botar água limpa. Uma unha de mistura de semente e extrusada. Só ficou esse filhote aqui, família, ó. Agora o passarinho tá tão fogoso que ele fica puxando as penas do próprio rabo. Olha como tá o rabinho dele. Todo quebrado ali, ó. Um lado, ó, que ele fica puxando. Eu gravei, família, ele fogoso aqui em casa cantando. Pense no passarinho top, viu? Aí, ó, já foi beber água limpa já, ó. Olha o tamanho desse filhote. Já passei um pro amigo meu. Aí ficou esse aqui, ó. Agora o passarinho tá cantando demais. Vocês não têm noção do que tá cantando esse filhote. Aí isso aqui, família, a estrusada que eu uso pra ele, ó. Isso aqui, ó, dá pra 2 dias só. Esse pote encheu. E outra coisa, família, não pode ver outro não, viu? Que o bicho é fogoso. Pronto, vou levar lá na frente e vou mostrar a vocês quando ele vê o outro. O que chegou pra mim. Ele fica doido, família. Pense num azulãozinho fogoso. Aí aqui, família, fica o azulãozinho que eu falei pra vocês. E vocês vão ver o jeito desse daqui, ó. Quando ver ele. Ele não viu ainda não. Aí, família, ó, já começou a se foguear, ó. Olha o jeito do passarinho. Só porque viu outro. Ó, pra aí, família, que passarinho lindo. Olha a ordem que tá esse filhote. Tá parecendo um azulão azul. Olha o comportamento dele. Olha isso aqui, família, também como fica, batendo ordem. Tá os dois aqui se fogueando, um pro lado do outro. Agora esse filhote meu aqui que nasceu em casa, cantador, viu? Parece num azulãozinho top. Aí, família, tem gente que pergunta, ah, mas não tem problema ficar mostrando os filhotes assim, ó. Família, não tem problema. Se você for pesquisar aí os criador grande, cria os filhotes assim, ó, tudo se vendo, ó. Os passarinhos ficam azul, família, tudo se vendo. Então não tem problema. Esse daqui mesmo, ó, antes de eu passar os irmãos dele, ficava os dois tabelados. E era os dias todinho, família, os dois cantando. Um cantava do lado, um respondia do outro. E assim é bom esse mandar deixar os filhotes se vendo, porque já cresce, já fica adulto, acostumado, família, a cantar de cara. Aí não liga, não estranha. Olha o comportamento dele aqui, ó. Pode ver que ele não tem medo de outro. Aí, ó, ele fica batendo fogo. Ele já é um passarinho acostumado a ver azulão. E outra coisa, família, se mostrar um azul, ele faz do mesmo jeito. Isso aqui já é dele, ó, esse comportamento. Ele fica todo desazado, ó. Tá parecendo um trinca-ferro. E olha que filhote lindo. Só tá feio o rabinho dele ali um lado, ó. Que ele fica puxando. Ó, família, ó. Olha o fogo. Vê se não é top um filhote desse. Tá doidinho, ó, só porque viu outro. Aí, família, fiquei com esse daqui, ó. Tô esperando pra ver se o amigo Jamito vai querer vir buscar ele. Eu vou deixar só aquele dali, pra galador. Por enquanto, azulão macho. Só tenho esse filhote, o príncipe e o que chegou ali agora. Aí tá aqui, filhotão, a coisa mais linda. Olha o comportamento do passarinho. Lindo
Lindo, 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 família. Passarinho. Passarinho super manso. Olha a postura do passarinho. Chega a estar desazada, parece um trinca-ferro. Aí, família, agora eu vou mostrar a vocês ele cantando. O passarinho tá cantando demais, viu? Aí, quem gostar, deixa aquele like, comenta, compartilha, se inscreve no canal e ativa o sininho. Ai, ai, que